Era uma vez um homenzinho chamado Sam. Este homenzinho estava em um caminho que parecia com uma linha, mas não era uma linha qualquer. Era uma linha curva, torta e longa, chamada contínuo. Sam estava no começo do contínuo. Vamos chamar de estágio 1. Sam acredita que não precisa da ajuda de ninguém e que está tudo bem. Sam tropeça em todas as pedras em seu caminho, pensando sem compreender o motivo de tantas pedras. Self conheceu o senhor terapeuta, que começou a cuidar dele. O senhor até aceitou Self, pensando tropeçando em todas as pedras. Depois de muito tempo, Self chegou no estágio 2. Mas Self ainda tropeça em todas as pedras no seu caminho. O senhor até continua cuidando de Self e aceitando como ele. O que faz Self enxergar as pedras antes de tropeçar. Depois de mais um bom tempo, Self chegou no estágio 3. Self ainda tropeça bastante nas pedras. Mas agora ouve o senhor T e guia de algumas delas. Consegue falar ao senhor T que não gosta de cair, porque dói e fica bravo porque tem muitas pedras no caminho. Self sente vergonha de sentir-se assim. Depois de mais um longo período, Self chegou no estágio 4. Agora Self fala ao senhor T que está bravo, triste por não desviar das pedras, mas feliz, animado por conseguir desviar de pelo menos algumas. Self fala mais com seus amigos sobre como se sente. Todos o aceitam. Mas aí Self viu um buraco que não soube desviar e caiu, voltando para o estágio 2. O senhor T correu ajudar Self. Com muito esforço, Self voltou para o estágio 4. Depois de não muito tempo, Self chegou no estágio 5. Queria dizer ao senhor T exatamente o que sentia. Qualquer nomeação não gostaria. Não era raiva, não era tristeza, era angústia. Self quase não tropeça mais e pula buraco. Self começa a pensar sobre o porquê de tantas pedras. Não parei estar ali ao caso. Depois de pouco tempo, Self chegou ao estágio 6. Daqui não tem volta, disse o senhor T. Este estágio em diante só progresso. Self agora aceita e reconhece todos os obstáculos em seu caminho. Estes obstáculos estão aqui, pois este é o caminho que escolhi fazer. Essa linha é torta. Self agora nomeia tudo o que sente. Recolhe todas as pedras para tampar os buracos. Senhor T aceita Self. Mas este já está tão seguro de si que pode prosseguir sem a ajuda de Senhor T. E chega rapidamente ao estágio 7. Percebeu que todos os obstáculos já estão lá e os aceita, assumindo sua responsabilidade por realizar este caminho. Estes obstáculos estão no caminho que decidi percorrer, então os aceito e enfrentarei todos eles. Mas espera, eu não sei dessa linha. A linha não tem fim, é um processo. Segue ao longo da vida, sempre cheio de pedras e buracos. Então, Self seguiu seu caminho até virar uma estrelinha. E